Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje, quarta-feira, 16/12. E tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, já deixa aí nos comentários. Sem mais enrolação, confira as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. Às 19h30 teremos a live com Thiago Miranda. Thiago Miranda interpreta Roberto Carlos aqui no YouTube. Também teremos às 19h Gian e Giovanni. E aí, vai perder essa live? Gian e Giovanni às 19h aqui no YouTube. Confira a próxima live de hoje, às 17h, Quintal da Cultura. Link das lives aqui na descrição. Vamos para a próxima live de hoje. Comenta aí qual é a melhor live de hoje, deixa aí nos comentários. Ainda às 20h, Luiz Felipe e Adriano também aqui no YouTube. Confira a próxima, Santo DJ às 20h aqui no YouTube, a live diária. E aí, faltou alguma live? Deixa aí nos comentários. Se faltou alguma live, comenta aí com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. E também seja membro aí no meu canal, link aí na descrição. E também deixe seu like e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. Sejam muito bem-vindos e até a próxima!